Vamos preparar hoje uma massa Red Velvet maravilhosa, super fofinha para um bolo, para vocês fazerem bolo gelado. Então, começamos aí batendo os ovos com açúcar até transformar nesse creme bem clarinho aí, fofinho. E aí, eu já vou colocar aqui, ó, o vinagre no leite, pode ser limão também. Vamos deixar isso aqui talhar, que vai transformar no nosso buttermilk. Vamos peneirar a farinha de trigo, o chocolate em pó. E tá tudo aqui na descrição pra vocês, tá bom? Os ingredientes e na tela também. Já colocamos ali a nossa misturinha do leite com o vinagre. Colocamos o óleo também. Gente, essa massa fica muito fofa, muito perfeita. Misture rapidamente também, só pra dissolver tudo ali, né? O seco com o molhado. Acrescenta aí, ó, uma colher de sopa de... Nem é bem cheia, de corante vermelho em gel. E olha que coisa mais linda, gente. Colocamos o fermento, mexe aí e vamos colocar nessa assadeira. Você pode distribuir em assadeiras de outro tamanho também aí, tá? Fica nessa assadeira aqui, eu vou fazer dois discos de massa. Assei por 40, levei pro forno pré-aquecido 180 graus. Assei por 40 minutos. E olha isso, gente. Essa massa, ela é perfeita, maravilhosa para vocês montarem bolos gelado aí, bolo de pote, tortas gelada. Olha que riqueza. Gostou? Comenta aqui embaixo.